Bem, pessoal, tudo bem? Vou fazer uma videoaula hoje explicando como é que funciona as estruturas de dados, as pilhas, uma das mais importantes estruturas de dados aí que existe. E para isso eu vou explicar aqui para vocês rapidamente, para depois a gente fazer a implementação utilizando a linguagem C. Basicamente, as pilhas funcionam com duas operações: o push para inserir os elementos e o pop para retirar os elementos da pilha, sempre inserindo e removendo a partir do topo. Para ajudar aqui a explicação, eu fiz um coloquei esse vetor aqui. Nós vamos utilizar uma pilha com um vetor de um tamanho fixo, então um elemento estático com um tamanho definido. E aqui vamos utilizar dois apontadores que vão nos ajudar a controlar a inserção e remoção dos elementos, que eu chamei de início e topo. No caso aqui, o topo está apontando para a mesma posição que o início, então eles estão sobrepostos aqui. E vamos fazer inserir alguns elementos aqui. E o tamanho máximo, é claro, para identificar até onde nós podemos inserir elementos nessa estrutura. Então vamos inserir o primeiro elemento. Pode ver aqui que o topo já foi atualizado para o primeiro elemento. E essa operação é o push. Inserimos o número 34 nessa pilha. Lembrando que sempre a gente insere no topo e remove a partir do topo. Se eu for remover esse elemento daqui, eu vou consultar aqui a posição do topo, remover o número 34 e o topo vai voltar a apontar para cá a mesma posição que o início. Isso serve também para identificar quando é que uma pilha está vazia. Para verificarmos que a pilha está cheia, basta comparar se o topo está apontando para o mesmo que o máximo. Comparar se eles estão apontando para a mesma posição. No caso, se eles estão apontando para a mesma posição do vetor. Vamos inserir outro elemento aqui. 98, demos outro push. Sempre atualizando o ponteiro, no caso aqui o topo. Vamos dar outro push. Elemento 12. E mais um push, número 77. Aqui nós vamos agora ver como é que funciona o pop. Então, o pop é a operação de retirar o elemento que está no topo da pilha. Assim que funciona a estrutura. Temos o pop, o elemento foi retirado. Inserimos outro, 54 aqui. Inserimos outro. Inserimos outro. A partir desse momento aqui, nós não podemos mais inserir ninguém, porque teoricamente o topo estaria já com seu apontando para o seu valor máximo. A partir daqui você não pode mais inserir nenhum elemento. Basta imaginar como se fosse uma pilha de pratos. Toda vez que a gente insere um prato, vai colocando um em cima do outro, empilhando. E sempre que vamos remover ou retirar um prato, a gente sempre retira do topo, nunca da parte de baixo. Esse é o funcionamento básico da estrutura de dados pilha. Na próxima parte, nós vamos ver como é que funciona a implementação dessa estrutura utilizando a linguagem C.